eu desci do palco agora, tá? De uma palestra incrível na OmniLife. E essa pessoa incrível estava emocionada e me chamou e desabafou. Ouvi outros desabafos. E o dela me tocou, porque foi bem... Eu queria que ela compartilhasse um pouco com vocês, entendeu? Então, por favor. Bom, gente, como ele disse, eu acabei de assistir uma palestra dele aqui, do Júnior Marabá, e eu fiquei profundamente emocionada, porque é uma pessoa que fala com o coração. Ele emociona, ele dá informações muito importantes, não só em sentido financeiro, mas ele toca a gente de uma maneira muito especial. E eu indico que todas as pessoas que puderem, e as que não puderem também, façam tudo possível para assistir as palestras dele, onde ele estiver. Porque vale muito a pena. Isso é inconfundível. Obrigado. Gente, obrigado, é isso aí, é o preço, sabe? Eu acho que é o mais gostoso de tudo, é ver isso, esse impacto. Ela estava super emocionada no cantinho, e a amiga dela me chamou e ela me contou um pouco da história. E eu acho que é isso, esse é o maior pagamento que eu tenho de tudo isso que eu venho fazendo, tá bom? Obrigado, beijo no coração de vocês.